casa em Jerusalém chegou. Certo homem carregando uma cruz, multidões queriam ver o homem condenado a morrer. Ele estava tão ferido e sangrava sem parar. Coroado com espinhos ele foi, e em dó podia ver um homem condenado a morrer pela via dolorosa que a estrada do Senhor. Ele foi quem escolheu dar a vida por ti e por mim. Pela via dolorosa, meu Jesus sofreu assim. Jesus.